فَتَحَ الدُنيا بِسَيْفِ الحِكْمَةِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الْعَلِيِّ الْأَعْلَى الْوَلِيُّ الْمَوْلَى الَّذِي خَلَقَ فَأَحْيَا وهو الذي يقول في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم والذي قدر فهدى والذي أخرج المرع ويقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم إياكم بالبدع فإن كل بدعة الضلالة وكل الضلالة في النار كما قال عليه الصلاه والسلام ويقول الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم أدعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم إن الصلاة ونسكي ومحياي وممات لله رب العالمين ونحن نقول الصلاة واعجب على كل مسلم ويقول النبي صلى الله عليه وسلم من ترك صلاة متعمدا فقد خرج من ثلث دينه وهذا آخر الحديث ثم يقول أول ما يحاسب العبد يوم القيامة هو الصلاة فمن اقامها فقد اقام الدين ومن اضاعها فقد هدم الدين صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاكرين والشاهدين نسال الله العفا والعافيه والحمد لله رب العالمين Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah ta'ala, verdadeiros irmãos musulmanos, inshallah, meus irmãos musulmanos e minhas irmãs musulmanas, hoje, inshallah ta'ala, vamos falar palavras de Allah. Uh, الله تبارك وتعالى يطود منذ زمن أوس أيدي جمعة يد جمعة إن الله سبحانه وتعالى ديسن القرآن إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع إن أوس دي جمعة إبرانوس ريكورداموس الله ضامن ريكوردام الله سبحانه وتعالى ريكوردار الله سبحانه وتعالى فاسبار دي دي ايمان الله سبحانه وتعالى ديسي واذكر الله كثيرا اذا نوزواموس ريكوردار الله سبحانه وتعالى ضامز اومنتار ريكورداسا الله تبارك وتعالى É, nós não temos, não temos, não temos o que? Coisa para falar. Mas sim, inshallah ta'ala, temos por enquanto para falar. É, vamos tentar é, falar sobre aquelas pessoas, vamos falar aquelas pessoas que deixam salat tarek salat أجل بسؤال كده شو كده شو صلاة؟ مثلاً صلاة الظهر رزو رزو ظهر مغرب ينون رزو عصر صلاة العشاء إن دوم إيش صلى الله عليه وسلم الديسي Essa pessoa, nós vamos falar sobre. Vamos, vamos chamar a ele que Atariko Solat. Você está a acordar salat Hoje rezou. Rezar esse Solat, ele Amanhã, logo uh, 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 o Al-Fadir, você não vai, não vai rezar. Tipo, está de a desprezar Tipo, quero tentar fazer o quê? Vingar Allah subhanahu wa ta'ala... Você não pode esquecer que... No dia de Qiyama também... Ele, Allah subhanahu wa ta'ala... Vai te vingar você também... Ao você tá estar tentando abusar Allah... Ele também... No dia de Qiyama, Ele também vai te abusar... Tipo, quero lhe ver... Hã? Então... É, o salat é obrigatório. É uma obrigação para todos nós, musulmanos, inshallah ta'ala. Nes'alallahu la'afa wa la'afia. Allahumma ameen. Então, o salat é obrigatório. Salat é obrigatório. Quando você não tem salat completo, é obrigatório. اشترى سيكون الله للاعفاء والعافية الله جعلنا من الفائزين تبوس ان انظروا الى صلى الله عليه وسلم قالت ديسي هذا هذا الصَّحِيحِ Aquele que vai desmentir esse hadith, ele também tem que ter o que Coragem para eliminar todos os todo hadiths. Porque esse hadith é sahih. E eu tenho certeza, e tenho máxima certeza que esse hadith é hadith sahih. Porque é o que? Vamos trazer esse hadith. النبي صلى الله عليه وسلم ال اول ما يحاسب العبد يوم القيامه هو الصلاه اول ما يحاسب العبد يوم القيامه هو الصلاه بريميرا كيزكي الله سبحانه وتعالى كيف فازير كوندا que vai fazer que vai lhe fazer comandas julgar lugar servo dele primeiro quer dizer Allah subhanahu wa taala a primeira coisa que ele vai precondar é o que salat ele Allah vai te preconizar salat em primeiro lugar antes de Allah subhanahu wa taala de, de de fazer o que de te perguntar outras coisas, ele vai te perguntar, ele vai querer saber se você tinha sua láte completo. Ou ele vai querer saber se você, no momento você tinha, quer dizer, ele rezava no mundo. Se você rezava no mundo, ele lá vai conseguir, vai, vai querer saber. Então, se você não tinha sua alate, vai falar o quê? Será que você vai entrar no janna? Não vai entrar no janna. Agora, se você tinha sua latte primeiro Allah, se Ele te perguntar outras coisas, você aprovar. Não vai entrar no janna, vai entrar no janna. Allahumma ja'anna min aladdin Então, em primeiro lugar, Allah subhanahu wa taala ele vai, é, é, ele vai querer saber se essa pessoa tinha sal, ele vai querer saber se uma pessoa tinha salat. Se você não tinha salat e não tem direito para enterrar aonde no jannat al-firdous al ala Allahumma jā'anna min al-fajr. Nessa, o Allah al lá wa al <applause> انت الله سبحانه النبي صلى الله عليه وسلم ديسي فمن اضاعها فقد فمن اقامها فقد اقام الدين اكل كي فاي كجر اكل vai... كي فاي vai... كمبرير فتكون اكل كي ومن اطاعها أكلك كي كمبرير فقد فقد اقام الدين الي لانسو Uh, um pilar um dos pilares de, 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 do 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 então você está a rezar você está a rezar hoje você rezou por enquanto rezar esse salato do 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 salato al-fajr salato al doho não rezou salato não rezou vai rezar salato al-asir makhrib não vai rezar e não vale a pena você ficar, fica, não reza, fica aí mesmo. É, esperar só você morrer, Allah vai te castigar, inshallah ta'ala. Pedimos a Allah para castigar todo aquele. É, é, é Por enquanto, agora a pessoa pode ficar com nervo, é, por causa de ver muitas coisas. Uma pessoa que sabe a verdade, ele não querer seguir, então a pessoa fica nervosa. Adeus, chega um momento que ele vai pedir tua para aquela pessoa, sem querer. Eu aqui não estou a conseguir ver, mas eu costumo ouvir muitas coisas aqui. Mas é isso, nós vamos deixar de fazer isso. Então, a profeta sallallahu alayhi wa sallam. E também ele disse, o homem, a -a Aqui existe aquela pessoa que não reza de vez. Existe aquela pessoa que reza, mas ele totalmente não está a rezar, lá, não tá Ele não está a completar sua de dele. Oração é, é, quando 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 é solato ele reza, mas solato fajr ele não reza. Aqui estamos a falar de Tarico solat, aquela pessoa que deixa solat. O homem adora e aquele que vai desprezar, aquele que vai desprezar este pilar, aquele que vai desprezar. Fazê, hadamuddin. Ele já te uh, um dos pilares do Dini também. Então, aqui mesmo existem aquelas pessoas que teçam o solati e eles já saberem que a hora do solati, solati é doze e 15. 12 e 30 vamos rezar por enquanto ele vai rezar as 13 subhanallah ele vai rezar as 13 e ele a saber que 12 e 30 vamos rezar salat então um dia jibirilo alaihi salatu wassalam اللي توفى لارقم بروفيته ديسي يا محمد صلى الله عليه وسلم يأتي آخر زماني

Essa pessoa vão lhe tirar no capo dele nesse dia, junto com Firauna, junto com Hamana. Aí você não precisa perguntar, só você. Aí já sabes que vai entrar no Jahannam. Você querer, você querer sem querer, querer como não, você vai entrar no Jahannam. Porque você está a desprezar o próprio Salat, e está a desprezar o próprio Wakat, a hora de Salat. Porque vem... Mactubo... Já escreveram... Já falaram tudo... Já está... Então você não pode desprezar... Você não pode fazer o que? Desprezar... Então... E o Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam... Ele disse... Vamos... Ele disse... Aquele que vai deixar... O salat... A ver em si mesmo, por enquanto a hora já está. Ele, ele está a deixar. Focadehara de Amin Suruthi, Dini. Ele já saiu por obre. É, ele já saiu por obrio, onde Ele pode sair no Islã. Ele, ele pode sair. Ele pode não ter imã aquilo. Ele pode não ter imã. Por causa do quê? Você tem que é, completar a sua خمس صلوات سينك ورسونس كتبهن الله تعالى يا e الله سبحانه وتعالى إلي جاسكر في سدود ظهر فجر ظهر عصر مغربي عشاء كتبهن الله تعالى الله سبحانه وتعالى اللي جاسكر فيه إيسو O solati, e aquela pessoa que tem essa solati, aquela pessoa que tem essa solati, ele já está, ele já está no, no, a maldição, e ele todos os dias tá, tá tipo, ele, ele já está amaldiçoado, todos os dias ele já está a receber al mil a maldição. E qualquer huruf que está no Corão ele vai estar a tipo aquele hurufo, ele vai, é, o huruf vai estar a mandar o que? A maldição e mil vezes taurat injil o Corão, Estás a ver? Só so vamos, vamos, vamos fazer assim, vamos falar assim. Você só um dia deixar o a sua lata passar, só, só uh, uh, deixar o uh, soala, fazer hoje a e rezar hoje a no marido, uh, do, dure, não rezar, solato do assim. Vai ficar como? E ele não tem para cá, e ele não tem para cá. Aí vai sair para fora, começa a falar: ah, Nesse dia eu costumo fazer negócios, o negócio não está andando andar bem. Você primeiro não reza. Não tem solato com beleto. Agora está reclamar o quê? Então você não precisa fazer o quê? Reclamar. Você vai lá continuar a, é, com beleto solato. ver. a de ver. Depois daí ele vai sair ah, no islamo. Aqueles ali. Ah, são fazer isso, isso, Aqueles ali são... É, aqu, todos aqueles são, são, são feiticeiros e você vai sair para outro, é, outro tipo, vai sair numa outra tipo de religião, você pode ir ter com um cristão. então, se você ir ter com um cristão, epa, é a forma que Allah subhanahu wa taala dirou o seu cá porque você não completava sua latte É por isso aqueles, a todos aqueles estão todos aqueles ali, aqueles são cufaros. Todos aqueles ali são cufaros, porque praticamente eles não rezam. Aqueles ali não rezam. Rezam, outros aí costumam rezar quando é na sexta-feira, outros costumam rezar quando é no mês de Ramadã. Alladina ya'buduna Ramadan. إليسو كسوما أضرار مسجد رمضان تابر داري وصية الله ديس وأعبدوا الله إلنوا فلو أعبد رمضان إلنوا فلو أعبد يوم الجمعة ديسوا واعبدوا الله أضرار الله سبحانه وتعالى أيت زفير أقلب صوت قتيسة صلاة Ele vai ficar assim no dia de que ama. Ele vai entrar no Jahannam. Ele vai entrar no Jahannam. E ele vai entrar no Jahannam, que nem é uma coisa que lançaram a si mesmo. E ele também não tem direito. Tariq al ele não tem direito. E ele vai receber a maldição aqui no Dunia... Até ele morrer. Porque ele é Tariq al-Sulati. A Tariq al-Sulati... Aquela pessoa que deixa a Sulati... Eles não vão receber... Salmo, Ramadan dele que jejum, que ele jejua. Allah não vai receber. Mas quando seca o tempo do Ramadan, Ramad, todos aqui costumam começar, quer dizer, costumam rezar, costumam fazer solate. Outros costumam vir aqui no cimo, costumam vir aqui no cimo. Rezam depois Aproveitar fazer o que? Outros aqui Aqui costumam costuma ser muita, muitas pessoas Aqui quando é o tempo de Ramadão Por enquanto entre eles Eu tenho certeza que a maioria A maioria ali não reza Mas costumam aproveitar O tempo de Ramadão E também aproveitar o que? Piriani, Comer Aí já Ramadã já passou Já foi Antes assim, Essas pessoas estão onde?

Eles têm respeito por enquanto é o tempo de quando ser é o tempo de Ramadan. Então nós vamos ter, vamos completar salat, vamos completar orações. Cada um, salat, fajir, dohor, asir, mahribi, salatul isha. Vamos completar sem falhar. Então, na prática, o salati é o obrigatório. Aquela pessoa que vai deixar o salate, ele não tem direito aqui no dunia. e amali que ele faz as ações que ele está fazendo para Allah. para guardar a lá e Allah não vai receber. hajjahu o dinheiro que ele vai gastar para o um hajj, 500 mil ou 600 mil, Allah não vai receber o o hajj dele. o o sadaqa que ele vai tirar, o sadaqa que ele tira para outras pessoas, atar a outras pessoas por enquanto ele está a falar ilallah, por enquanto ele não tem salat completo, é Allah não vai receber o atar o salat é, aquela pessoa que deixa salat malu'unun, nós vamos repetir isso, ele já está no amaldição você vamos entender o que é lana quando nós falarmos da maldição, é que essa pessoa não tem direito. Verando Allah subhanahu wa ta'ala. Verando Allah tabaraka wa ta'ala. Então, existem outras pessoas que deixam o salat por causa de o quê? Onde, uns sítios que eles trabalham. Eu tô a ter medo. Deixar esse trabalho, depois ir rezar, meu patrão vai, vai me enxodar aqui, não vou ter qualquer coisa. Subhanallah. O musulmano está a falar isso? O musulmano com peleto está a falar isso? Tá, ele está com medo? Está ter medo com o patrão dele? ouvir só. Ali habitual Abi Talib disse... O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, disse... Aquela pessoa, aquela pessoa que vai enterrar... Aquela pessoa que vai entrar, Pobre no seu padrão. Você enterrou no seu posse. Você está a trabalhar em empresa de alguém. Você está a ter medo de lhe falar conselho. De lhe falar salati." Você está, está a conseguir fazer isso, isso que é, que é da verdade, mas por causa do seu E Essa pessoa vai apanhar também o quê? A maldição também vai entrar no Jahannam. Hoje, inshallah, vamos terminar aqui mesmo. Vamos terminar. Por enquanto. O nosso tema era... Vá, a, é, aqui estávamos a falar... É, aquela, é, sobre aquela pessoa que deixa... Aquelas pessoas que deixam um o salado. Tarek solat, Então, inshallah ta'ala... Vamos... É, terminamos aqui mesmo, inshallah. Wa jazakumullahu khayran. E pedimos a é, Allah subhanahu wa ta'ala para sermos... Aquelas pessoas que... كينوفون ذا سار صلاتي منذ في الدنيا صلاة فالفايسر آدة جودة إن شاء الله تعالى نسأل الله العفو والعافية وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته